Nossa, que cozinha grande, viu? E bonita. Nossa, encontrei a melhor pessoa, sabe? Mas vai ter uma cara de boba. Eu sei que ela vai aceitar. Não. Minha filha, essa gente deve mais que tudo. Ela vai aceitar. E eu vou falar ainda que é pra dormir, sabe? Porque eu preciso de uma pessoa 24 horas aqui. À minha disposição. Ela que pensa. Como tem gente que gosta de aproveitar, né? Luísa, que prazer, você já está aqui, né? Oi, pois não? Querida, você foi muito bem recomendada, sabe? E é do jeitinho que eu queria, sabe? Eu preciso de uma pessoa assim como você, 24 horas, tá? Aqui comigo, tá bom? Assim, no meio da noite, que também possa servir. Ah, entendi. Então a senhora quer uma pessoa pra dormir aqui? Sim, porque aqui você viu que é muito grande, né? Eu tenho 3 filhos pequenos e aí eu preciso de alguém pra me ajudar assim na noite. Ah, tá. Então, mas assim, o valor, quanto que a senhora pagaria? Olha, eu pago muito bem, 2.500, sabe? É muito dinheiro. Eu sei que, assim, você não deve ter visto esse dinheiro ainda, assim, em mãos. Aí é que a senhora se engana. Eu trabalho por diária, né? E a minha diária é 250 a 280, dependendo da casa, 300 reais. Então, nesse caso, pra mim sai melhor trabalhar por diária. Nossa, mas você não acha que tá saindo caro demais pra uma pessoa que trabalha com uma coisa simples, que é limpeza, faxina, diária? Eu aposto que nem formada você deve ser. Então, acho que tá saindo caro demais. Quem falou pra senhora que eu não sou formada? Eu sou formada, eu tenho técnico, eu só não tenho faculdade porque eu não quis fazer ainda. E por que você está nessa área? Se você é formada, não faz sentido. Eu trabalho nessa área porque é uma área que, pra mim, o rendimento é melhor. Então, se a senhora tá precisando de alguém 24 horas, porque se fosse pra eu dormir aqui, à noite, eu iria dormir. Eu ia parar às 5 horas da tarde, ia ficar nos meus aposentos... E só ia retornar ao trabalho amanhã, 7 horas da manhã. Vixe, muita exigência, viu? Ah, acho que você deveria baixar o preço. Até porque você com certeza deve dever bastante. Que gente pobre só sabe fazer conta. Não, não. Eu sou muito controlada. Eu evito já essas coisas pra eu não ter que ficar debaixo dos pés de pessoas assim como a senhora. Tá? Então, eu já vi que eu não sirvo pro cargo. Então, deixa eu cuidar.